Salve, salve, galera, beleza? Eduzinho Panther na área mais uma vez para trazer mais um vídeo de conteúdo para vocês, apostadores e apostadoras do Brasil e do mundo. Bora lá, galera, vamos começar. Como vocês estão vendo, eu estou aqui no meio e tem uma tabela muito interessante que eu quero trazer para vocês. Essa tabela já foi postada no Telegram. Se você não está no Telegram, te convido a vir para o Telegram do Apostas FC. Muito conteúdo, né? Promoções, ações para que você possa ajudar você no crescimento da sua banca. E claro, sugestões de apostas, dicas e muito conteúdo você encontra no nosso Telegram, tá bom? Tá no link da descrição para você, seu safadinho. Então bora lá começar esse conteúdo. Pessoal, então como vocês estão vendo, o nome tá ali bem grandão, né? Demonstrativo de lucro e prejuízo em relação a odds e a porcentagem de acerto, né? A famosa taxa de acerto. Só que nós temos na linha, né? Essa coluna na vertical, as odds, e na coluna na horizontal, a taxa de acerto em vermelho, né? Dependendo da odd, da sua taxa de acerto, quanto você ficaria em prejuízo, quanto você, em verdinho, quanto você ficaria no lucro. Então, o que eu quero mostrar para vocês aqui? Como é importante vocês conseguirem ter uma odd mínima para se trabalhar e entender qual seria a taxa de acerto, né, para que você possa ser lucrativo no longo prazo. Aqui não estou falando de um dia, uma semana, um mês. Não, no longo prazo, tá? Com isso, com certeza, claro, passando pelas nuances, pela variação, você vai ser lucrativo se você tiver uma odd mínima e uma taxa de acerto condizente. Você vai conseguir ser lucrativo no longo prazo. Isso é tão simples, mas não é falado no mundo das apostas, né? Então vamos lá. Então aqui nós estamos vendo, né? Temos as odds aqui, por exemplo, 1,20. Se eu tiver uma taxa de acerto, né? Por exemplo, de 50% e trabalhar em odds mínimas, né? Odds médias, perdão, de 1,20, eu vou ser, não vou ser lucrativo, né? Porque a taxa de acerto não condiz com a odd, né? Por exemplo, em 10 bets, se eu acertar 50%, eu acertaria 5, né? E errasse 5, eu ficaria no prejuízo, né? Então, temos essa questão aqui das porcentagens, a taxa de acerto, quanto você precisa. Se você trabalha numa odd de 1,20, para que você seja lucrativo no longo prazo, sua taxa de acerto tem que ser de, no mínimo, tá? É um absurdo. 85%. Então, por isso é tão importante você entender qual está sendo a sua odd média e qual está sendo a sua taxa de acerto e a importância da planilha, tá? Por isso que é bom planilhar. E hoje existem planilhas onde você tem, né? Por exemplo, eu tenho a minha planilha com um ano já de 2023. Eu vou trazer aqui alguns números. Minha taxa de acerto, a minha média é de 57%, tá? 57%, isso, 57%. E minha odd média é de 1,81. Tá? Ou seja, eu tenho aqui então uma odd média de 1,81, né, que varia aqui, e minha taxa de acerto está entre aqui, ó, 55% e 60%, né, 57% aqui. Tem meses que eu faço 61%, 60%, 59%, tem meses que eu faço 56%, 57%, tá bom? Então, dentro daqui, eu estou sendo lucrativo. Por quê? Eu estou dentro de um parâmetro de menos 1% a 8%, mas como minha odd média, né, é acima de 55%, mais pendente para o lado dos 60%, eu consigo no ano, no longo prazo, né, ser lucrativo, tá? Então tem meses aqui que eu fecho, por exemplo, com um ROI de 8%, 10%, 4%, né, 2%, 9%, e aí no final eu tenho a lucratividade, tá? Se eu trabalhasse com essa mesma taxa de acerto que eu tenho hoje, né, de 57%, 58%, com uma odd mínima de 1,60, eu não seria lucrativo, né? Minha taxa de acerto continuaria a mesma, minha odd mínima cairia, né? E eu não conseguiria ser lucrativo, tá? Uma taxa de acerto de 60% na odd mínima de 1,80, né, significa o quê? Que você, de 10 bets, você acerta 6. Se você acerta 6, né, a 1,80, 8, 16, 4, 32, 40, 48. Você lucrou aí 4,80, né, em 6 bets, tá? A 1,80. Você tomou 4 heads, né, de 10 apostas, você ficaria com 0,8 unidades, né, de lucro. Então, por isso a taxa de acerto é tão importante correlacionar, né, com a odd que você trabalha. Nós vemos muitas pessoas que trabalham com 1,40, 1,60. Eu não estou aqui para discriminar quem trabalha com odd baixa, tá? E sim para te alertar que quanto menor a sua odd, maior tem que ser a sua taxa de acerto. E sabemos o quão árduo e o quão difícil é você ter uma taxa de acerto. Eu não conheço muitas pessoas que trabalham de forma profissional com uma taxa de acerto acima de 60%, tá? É muito difícil
porque se realmente sabemos o quão difícil é, existe a variância, a nuance do mercado, né? Mesmo você trabalhando com seus métodos, você vai ter meses ruins e isso vai acontecer. Então, assim, é por isso que eu sempre falo para vocês e sempre trago dentro do, né, das minhas dicas, das minhas sugestões, uma odd mínima, né? Ela varia hoje de 1,70 a 2, as minhas odds, né? Então, por isso eu tenho essa média aí de 1,81. Tem meses aqui que foi a 1,90, 1,95. E tem meses que foi 1,76, 1,78. Então, na média, ficou 1,81. Então, por isso que eu fico dentro de uma taxa de acerto, né? Dentro dessa minha taxa de acerto, eu consigo ser lucrativo. Então, você tem que entender, e é muito importante, essa planilha, que nem essa planilha, né? Esse gráfico aqui para você, tá? Olha isso, quanto maior a sua odd, menor pode ser a sua taxa de acerto. Fato, né? Então, hoje, se eu quiser, né, dentro dos meus métodos, né, eu vou lá e tento refazer, reformular meus métodos e quero trabalhar numa taxa de acerto de 50%, eu vou ter que subir a minha odd média para que eu continue sendo consistente no mercado, tá? Então, se eu trabalhar com 50% ali, a média de taxa de acerto, com uma odd mínima de 2, provavelmente ficarei no 0-0, né, lá, 0-0. Então eu tenho que trabalhar, tem que ter essa percepção. Se minha taxa de acerto está sendo tal, a minha odd média tem que ser maior, né? Tem que ser de tal. Então, por exemplo, hoje você está tendo dificuldades, você tem uma taxa de acerto de 45%. Quer dizer que você não é lucrativo? Não, depende, tá? Depende de como está sendo feito as suas apostas, as suas bets, as suas odds. Então, se você tem uma taxa de acerto hoje de 45%, mas trabalha com uma odd média, né? Uma odd mínima, uma odd média, perdão, de 2 para baixo, você não vai ser lucrativo. Você vai ficar remando e vai morrer na praia, né? Então, você tem que entender isso, tem que ter essa percepção. Pô, eu tenho uma taxa de acerto de 45%. O que eu posso fazer para remodelar? Estou com dificuldades de subir essa taxa ainda. Então, eu vou ter que subir a minha odd média. Tá? Então, isso é importante. Às vezes, fazendo esses ajustes, esses finos ajustes, você vai conseguir ser lucrativo no longo prazo. Tá? Só que, você tem que entender também, quanto maior a odd, a gente sabe que, em questão de probabilidade, menor é a probabilidade de você vencer. Então, por isso, você vê a maioria dos apostadores profissionais trabalhando dentro de odds ali, né, de 1,70, 1,80, 1,90, né, 1,60, porque ele tem uma taxa de acerto de correlacionada ali de 55% a 65%, normalmente a média, né? Então, por isso. Agora, tem apostadores que trabalham de uma forma bem full, né, bem agressiva, na questão de gestão, na questão de odd média, né? Eu sei, eu tenho conhecidos, né, que trabalham com odds de 2,50 para cima. E aí você vai ver a taxa de acerto dele, 40%. Porra, 40%? Mas olha isso aqui, ó. Se ele trabalha com acima de 2,50, né, ele tem 40% taxa de acerto, ele tá lindo. Ele tá tendo 4, 12, 20% ao mês, tá? Então, eu quis trazer esse vídeo, né, para exemplificar que a sua taxa de acerto, ela tá ligada totalmente com a odd que você trabalha. Então, você tem que refinar isso dentro aí dos seus estudos, das suas apostas, da sua planilha, para que possa te ajudar e você, no longo prazo, seja lucrativo. Então, pegue como exemplo essa planilha, para que você possa, hein, printa ela, para que você possa entender, né? Aqui estão as principais linhas, as principais odds, para que você possa correlacionar com a taxa de acerto e conseguir, né, a tão sonhada lucratividade no longo prazo, tá? Eu achei de extrema importância, né? Porque sabemos que vemos aí prints adoidados de pessoas colocando odd 1,40, 1,50, com 10 mil, e você, pô, olha, queria isso. Mas será? Será que essa pessoa está sendo lucrativa? Tem que tomar cuidado com isso, tá? Uma aposta numa odd 1,50, você vê lá o print 10k, o cara ganhou 5 conto, opa, que beleza, que delícia. Aí numa outra aposta, se ele colocar essa mesma unidade, se for a unidade padrão dele, e ele perdeu não só os 5 mil de lucro, mas também mais 5 mil, né, de prejuízo que ele teve. Então, assim, tomem cuidado, correlacionem unidades, veja quantas unidades esse cara ganha por mês, isso é importante, né, taxa de acerto, isso tudo vai de encontro. E você vendo ali a odd média com a taxa de acerto, você vai conseguir dentro dessa planilha aqui, né, dessa mostragem aqui, dessa tabela,
entender se está sendo lucrativo ou não, ou se você está sendo lucrativo ou não, tá bom? Espero que vocês tenham curtido, espero que tenha ficado claro, entendido, que, ou seja, quanto menor a sua odd, maior tem que ser a sua taxa de acerto. E quanto menor a sua taxa de acerto, tá, maior tem que ser a sua odd média de trabalho nas apostas esportivas. Fechou? Espero que tenham curtido. Deixa o like, compartilha esse vídeo, que muitas pessoas não fazem a menor ideia do que é isso aqui. E isso aqui, cara, é muito, mas muito importante mesmo para a sua carreira como apostador. Fechou? Eduzinho tá indo nessa. Beijo no coração e na nuca. Tamo junto. Valeu. Fui!